estamos aqui de novo em mais um episódio de Midas do Ferro Velho, quarta temporada. E agora vocês vão ver a oficina reformada. Demorei um tiquinho, falta ainda o cara trazer o letreiro aqui, tá ligado? E tá aqui, mano, já com duas baias, a gente consegue trabalhar em mais carros. Já deu uma reformada, coloquei aqui os armários azul, coloquei aqui, ó, meu negocinho novo, zero quilômetro. As coisas tá melhor, agora temos também cabine de pintura que tá ali, ó. É, a cabine de pintura e a cabine de testes, né? O dinamômetro ainda não comprei, viu, gente? O dinamômetro tem que falta construir, mas a gente vai iniciar essa obra breve, tá? Mano, já deixa seu joinha, você que gosta do Midas do Ferro Velho. Compartilha pra um amigo, fala, mano, você conhece o Midas do Ferro Velho da Netflix? Pois é, o Microsoft tá fazendo o Midas do Ferro Velho do Microsoft Flix. Mano, tô aqui com os meus amigos, o Alpha e o Rockag. Manda um salve aí, rapaziada. Fala, meus lindos. Fala, isso, e eles vão me ajudar aqui hoje a achar mais um carro, beleza? Essa pergunta aqui não quer calar, você comprou a chave 10? É, comprei, a chave 10 comprei. Mas daqui a pouco sumiu de novo, daqui a pouco vai sumir, pode ter certeza. Vamos lá. Ó, lembrando vocês, viu, gente, que a gente tá com um canal de live também, muito da hora. O link está aqui na descrição, se você quiser ir lá, a gente faz lives às 15 horas e às 9h30 da noite, todos os dias, de terça a domingo, tá? Segunda-feira é minha folga. Ah, moleque, ó, tu tá doido? Ó, tem até folga, moleque, rapaz, respeita. Que isso, ah, aí, não, mas foi um Mustang de 1.500. Ah, não, pô, mas é um outro Mustang? Acabamos de fazer um Mustang, pô. E esse aqui é conversível também, ó. Conversível? É conversível, tá vendo? Ah, esse aqui ainda tá mais inteiro do que aquele que a gente pegou. Então, a gente pegou, ó, literalmente um carro só com chassi, mano. Mais nada. Conseguimos manter tudo? Montamos todo, gastamos uma nota, mas montamos. Então, o treininho. Ah, esse aqui é o paralelo. É o paralelo, que era o original. Paralelo. O Escortinho a gente já montou. Nossa, esse Ford GT40 aqui, hein? Olha, assim, mas ia pedir demais também, né? Acho que você já tá querendo um nível mais acima aí, tô querendo um nível mais acima, cara. Poxa, ó, nossa. Um olha, é o caminho. Dá pra... Nossa, mas tá off-road. Mas eu vou falar uma coisa pra você. Dá pra nós dar um talento, hein? Dá pra nós dar um talento, não pra virar off-road, mas... Ela clássica de novo. Vou tacar ela chora-boy. O que, que vocês acham? Quanto que ela vai sair? Deixa eu ver. 10 mil. É, não vai dar, não vai dar o dinheiro. 8 mil você não vai mexer nela. Não, não dá pra mexer não, tá muita coisa. Eu me ali embaixo, 2015. É meu, né? Dodge Charger, vamos ver como é que tá o Dodge. Dodge Charger seria uma ideia, hein? Nossa, off. Parece que tá todos os off-road aqui no rolê, ué. Você tá doido, hein? Eu fui no leilão de off-road. É, eu tô no leilão de off-road, cara. Olha aí, 30 aqui. Nossa. Essa aí é top, tá? Uma achadinha, hein? Quanto que tá querendo? 10 mil. Valor estimado. Ah, tá bem completinha, tá? Tá. Não, mas é 6 canecas ainda. 6 canecas dá pra montar? Tem que ver quanto que ela vai sair, mano. Galera, interrompemos o vídeo pra trazer pra vocês o vídeo do patrocinador. E hoje eu vou tentar fazer uma estratégia nova e eu tenho coisa boa pra você. Galera, lembrando você que se você colocar R$25 nessa nova plataforma que lançou, você consegue bônus, tá? Então, o QR Code tá aí na tela. Eu vou tentar fazer aqui, mano, 10 rodadinhas de 80 centavos. Vamos ver se vai pagar, tá ligado? E eu tô querendo... Ui, pagou, mano! Nossa, mas pagou violentamente agora. Jesus, toma conta! Olha quanto que vem! Quanto que vem, meu querido? 64 conto. Ainda tem umais 7 rodadas, mano. Vamos que vamos. Plataforma nova só funciona com novos cadastros, tá bom? Vamos tentar rodar o restante pra ver o que que acontece. Olha aí pra você ver, olha pra você ver. A coisa tá vindo, mano. A coisa tá vindo. Só que eu vou dar uma arriscada. Eu vou dar uma arriscada, tá ligado? Porque a gente precisa arriscar. Arriscar, só arriscar. Eita, veio! Rapaz! Mano, lembrando que só funciona com novos cadastros. É para maiores de 18 anos, jogue com responsabilidade. Não precisa colocar mais de R$25, não, mano. Bota 25, você tá ganhando um dinheirinho bom. Aí pra você ver, acabei de fazer e agora vamos voltar pro vídeo, né, meu parceiro? Olha lá. Ah, moleque, 36 pontos. Vambora! Esses para-choques não devem ser baratos. É, isso que eu pensei também. Apesar que os para-choques parecem estar em dia. Tá em dia. É só essa lata aqui, ó. Tem essa lata aqui, tá ligado? E o vizinho tá pocando aqui um David Guetta. Nossa, ó a ladeira. Olha, o original. Hã? Arrisca? Não tem dinheiro pra isso não, meu filho. 87 mil ele do jeito que tá. Aqui, tem nem pra onde... Não, o motor tá zero. Ó, nossa. É só comprar pra botar zero e as rodas e vender. E vender, é. Porque não tem mais dinheiro. Você não tem dinheiro pra levar, não tem muito o que fazer. Ó a fusquinha. Fala que não é off-road, não. Olha, não é off-road. Ah, moleque. Achamos o carro. Fuscão. Fuscão preto. Você é feito de aço. Ah, rapaz. Esse aqui você bate na traseira de uma Pop 100.
O cara dá PT na Pop 100, tá ligado? Esse aqui não arranha nem o para-brisa. Ó. Se você bater de frente com um carro desse aqui com up, mano, você não tem arranhão. O up tá do PT. O up já era, pode virar cata. O up já vai de base. Nossa, mano, esse aqui tá destruído, hein? Olha. Depenaram, coitado. Depenaram, coitado. Caceta. Ah, mas se você for na padaria, ele se acha as peças. É. Com certeza. Se você for na padaria, você acha as peças. Falou tudo. O cara dá pra... Uma 1.300 conto, mano. Não. Esse aqui eu tenho que levar. Vai sair mais caro, não é possível. Vai sair mais caro. 2.000. Olha, filho da puta. É, o Fusca tá valendo, hein? 1.841. Aê, deu bom. 500 conto a mais. 500 conto a mais. Quem tá ligando? Eu vou fazer esse Fuscão Choraboy. Vai ser um Fuscão preto mais lindo da categoria. Esse Fuscão aqui eu acho que vai ficar bom, mano. Caramba, eu tava com saudade de um carro legal assim. Tava querendo um carro que eu falei, pô, é esse. Entendeu? Aí vem com maldades? Ai, eu pretendo botar maldades. Eu pretendo botar um botão Boxster aqui, biturbo. Tá doido? Não tenho dinheiro pra isso. Ah, e, mas já é bom. É, mas eu quero o da Porsche mesmo. Deixa eu ver como é que é. Ah, mas aí também, calma lá, né? Ah, tá com motor, mano, B6M de 65 cavalos, velho. Eu vou deixar ele original, não, ou nós faz um placa preta? Deixa aí nos comentários, rapaziada, a descrição do acidente, tá ligado? A melhor descrição de acidente vai ganhar coraçãozinho, tá? E deixa aí embaixo o que é que a gente faz. Chora boy, placa preta. Chora boy ou placa preta? Placa preta vai sair mais barato, né? É, pra fazer os dois, né? Faz a vistoria de placa preta e rebaixa aí depois. E rebaixa aí depois, né? É. Vamos levar no Lava Jato. Que cor que é esse carro? Branco ou verde? Branco e verde. Vamos ver aqui. Será que tem umas pinturinhas maneiras pra ele, mano? Nossa. É, o branco e verde. Branco esse cara era... Ah. É táxi? Não, é polícia. É polícia, né? Vou parar é táxi, pra... polícia. Polícia do Japão. A polícia do Japão é verde do lado, não é? Bagulho assim. Não, não. Não é não? É assim, dá uma olhada aí depois. Dá uma olhada. Polícia do Japão. Tem um lado verde, eu acho. Passa a máquina de solda nele. Ou é, do, é, ou é do Japão ou é do... Da, de Dubai. De Dubai. Tomar um Fusca de Dubai é sacanagem. Dubai é foda. Hã? O Fusca de Dubai é foda. É foda, mano. Ai, é porque essa daqui é o Dubai da época de... Não, nessa época aqui já tinha uns diablos da vida, né? Já tinha... Já tinha umas brincadeiras, tá ligado? Mano, eu não sei, mas eu tô querendo colocar outro motor nesse carro. Eu não gosto de motor Boxster, não. Nossa, pra montar. Faz 6 cilindros. Faz um 6 caneco, né? Não, tá 6 cilindros, o box 6 cilindros. Então, eu tô falando, é um box 6 cilindros. Mas eu não gosto de montar esse bicho não, mano. Por causa disso aqui, ó. Porque se eu coloco outro motor aqui, isso aqui dá uma merda do caramba. Tá, vai ser esse motor mesmo. A gente bota a maldade, o que vocês acham? Eu acho que eu vou gastar pouco nele. Eu precisaria de um carro, tá ligado? Que chegasse uns dígitos bom, mano. Então, o que que eu vou fazer nele? Eu vou tentar ver... Deixa eu levantar ele aqui. Eu vou tentar ver o que que... É, se eu coloco um motor Boxster mais bagunçado. Entendeu? Vamos ver o que dá pra fazer. Esse aí mesmo tá com mexido, né? É, só que foi tricado. Entendeu? Cadê a suspensão traseira? Ah, tá onde, meu filho? Tá em Nárnia. Tá em Nárnia a suspensão traseira dele. É, viu Wi-Fi tudo aqui, rapaz. O Tião pegou pra acabar de fazer o carro dela. É. O bom, mano, que deve dar umas traseiradas gostosas depois que você bota o motor bom aqui. Ah, com certeza. Controle de tração não existe nesse carro, graças a Deus. Controle de tração é o pé. Hã? Controle de tração é o pé. Controle de tração é o pé, ô Rocai. Quanto mais você aperta, mais vai. Esse cara aqui tava no... Só preciso do dinheiro pra comprar o mel. Certeza! E o leitinho das crianças. E o leitinho das crianças, é. Acho que não tem óleo não, mas... Ah, não tem? Vai, nossa, o bloco tava fechado. Um... Hã? Só tem um filetinho de nada, só. Caiu uma bosta de pomba aqui. Beleza. Vamos pegar a girafa ali, rapaziada. Esse Midas do ferro velho tá ficando bom. Mas até agora a gente não achou o nosso carro, né? Pode chamar de nosso, tá ligado? Eu creio que o carro de arrancada vai ser o Mustang. O de rally eu não sei o que que eu vou fazer. E o de pista tem que ser um carro de pista, né? Mas tem que ser um GT. O que é que vocês acham? Ah, com certeza, né, mas... Tem que ser um GT. Concorda, Wolf? Tem que ser um GT. Com certeza. Vamos transformar um carro de pista. Fazer um carro de pista. É, de rally...
Tem várias opções de rally. Ô, mano, atualmente a gente só tá tentando sobreviver, tá ligado? Esse aqui é o paia. E a gente tem, pra terminar a quarta temporada, a gente precisa fazer esses três carros. Quero saber como é que vai fazer. Ou a gente compra um carro aí. Um carro de pista seria interessante. Um coelho de segre aquele lá também, né? Nossa. Não quer, não, não quer nada não, né, mas? Não, quero muita coisa não, pô. Terminar com chave de ouro, tá ligado? Eu acho que o de pista vai ser o mais caro. Porque precisa de uma suspensão boa, precisa de... O drag não, o carro de drag é só tacar nos pneus de arrancada aqui, arrancar tudo, tá ligado? Tem que ter chão também, cara. Tem que ter chão, né? Nossa. Vou acabar de mexer aqui. Eu vou falar pra você, a suspensão desse carro tá bem, vai ser bem rápida de resolver, tá? Vai mesmo. Será que a gente termina ele nesse vídeo mesmo? Desmanchei ele num segundo. É, ué, foi rápido. O Fusca, o Fusca não tem BO, né, mano? Nem radiador o carro tem. É um carro sem problema nenhum, mano. Você vai demorar um monte pro motor, vai ser só o motor. É, vai ser só o motor mesmo. Tem que levantar, né? Ah, é. Obrigado, obrigado, obrigado. É que agora eu sou mecânico em dois negócios diferentes, tá ligado? Dá pra um bom. Eu tô dando com um bom mecânico. Lá ele. Vambora. Aí. E foi. E foi. Acho que eu não, caramba, mano. Suspensão mais rápida do mundo. É, mas não tem nada lá dentro. Ah, não. Tem um volantinho. Tem um volante. Já tem original. Volante, tá bom, irmão. Hã? Original, hein? Original. Vamos ver aqui o que dá pra gente restaurar. Pera aí. Como assim? Eita. Nenhuma peça pra restaurar? Nossa, nenhuma? Nossa. Nossa. Não dá recuperação em nada, né? Tudo pro lixo. Tudo pro lixo. Sabia que tinha alguma coisa. Sabia que esse carro tava muito barato. Vou vender esse motor também. Ah, 300 contas o motor daquele estado? Tá bom. Não, né? Mano, não, limpou o carro, mano. Limpou, literalmente. Tem mais nada pra colocar. Eu acho... Deixa eu tirar os vidros aí, mano. Já pra fazer um... Ficou só a carcaça do pó da rabiola. Beleza. Qual que é o... Qual que é o motor? B6M6... M6401. B6M6401, né? Isso aí. Chegou pra achar ele. B6M6401. Ó, 262 cavalos. Eu consigo deixar ele com um pouco mais. O 03 tem 420. Nu. E é bem é turbo, né? Ó, não sabe brincar, não desce pro play. Seria interessante esse carro. Vai ficar caro. Vai ficar caro. Deixa eu ver esse. 362. E é turbo também. Uhum. B6 com turbo. Cadê lá, será? É, esse aqui é o BO, né? Não, eu vou botar esse daqui mesmo, aspiradão, mas eu vou trabalhar no aspiradão, tá ligado? Vamos gastar um dinheiro que eu não tenho aqui. Vamos lá. Vai ter que comprar tudo aí, não esqueça. Nossa, é mesmo. Ah, vira brequim já é barato, da Porsche. É. Coloca o carro na Porsche, coloca o motor da Porsche aqui, vou botar uns pistão forjado. Vou trabalhar em cima desse carro, mano, a gente já volta, vamos lá. Galera, o negócio é o seguinte, vai dar pra montar a full não. Eu acho que é melhor abortar a missão do full, porque... Nossa, já olha isso aqui, 5 mil. Mas mano, também, qual é a última coisa que você vai comprar de... Hã? É a última coisa que você vai comprar de muito... Muito caro? É. Mas nós nem sabe quanto... É, mas eu tô falando assim, mas a gente nem sabe quanto que vai valer lá as peças do para-choque, as paradas, tá ligado? Não, mas que lá deve ser barato, não é possível, do Fusca não vai ser barato. Ah, mano, eu tô... Vai que o Fusca já virou raridade, tá ligado? Mas é, hoje em dia você não encontra um Fusca barato, não. Não encontra não, mano. Tem Fusca aí virando inventário de bens materiais quando alguém morre. É. Só pra você ter ideia.
Caramba, 10 velas? Nem ferrando. Não. 8 velas? 16 velas, mano. Misericórdia, pra que tudo isso de vela? Não, pera aí. 5, 10 velas? Nossa. Não, 12 velas. 12 velas, 12 velas. Caceta. Misericórdia. Não sabe brincar no Despo Play. Lembra um dia a gente não montar mais Boxster, tá? É caro, é caro. Não, vou pegar o Fusquinha que tá barato, bora! É, o Fusquinha tá... Vamos pegar o Fusquinha! É, levou seu dinheiro todo. É, o Fusquinha não... Mano, eu nem acabei de terminar o motor, já foi esse 11 mil, tem 11 mil ali. Dá nem pra, vai dar nem pra rebaixar se continuar desse jeito. Apesar é, que... Uns facão nas entortas lá de volta, lá. É. Sério? Jogar que existe pra rebaixar. Sério? Por quê? É, por causa da dispersão dele do jeito que é montado, né? Ah. É um dos piores que tem. Não sabia, não. Essa é nova. Vou botar o coletor aqui de uma vez. É, Michael, Fusquinha virou raridade, hein? Virou raridade. Eu falo um bagulho pra você, mano. Sério, eu achava que ia ser mais barato essas paradas aqui. Eu até tomei um susto. Papo 10. Ainda falta a parte de cima do motor ainda. Falta a parte de cima do motor ainda, né? Vou comprar esses quatro canos. Eu acho que o mais caro a gente já pagou. Só agora é só... Não, acabou. O mais caro já foi. Já foi. Ah, já montou um motor praticamente. É. Agora é... Caramba, é bomba... É distribuidor pra 12 velas, mano. Que brutalidade. Tampa de sincronismo. Distribuidor. Ó, olha como é que é esse distribuidor. Feio. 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 Ah, mas também, né? 12 velas também, né? É. O bom é que vai dar uma potência a mais nele. Ó, fora de cogitação comprar uma transmissão alongada. Fora de cogitação, tá? Já vou avisando. Não tem como. É, mano, achei que ia dar, viu? Quando você acha, é porque não vai. Não, vamos comprar um Fusquinha baratinho. Eu tô precisando disso aí, cara. Hã? Eu tô precisando disso aí na vida real. Tá precisando disso aí na vida real? Desse clipezinho. Nossa, nem fala. E some na oficina, né, mano? Some. Não, mas o meu é da Paraty mesmo, ele... Ah, não dá tempo, mas... Eu não vou comprar um distribuidor, não, só por causa disso aí. Vai, não. Parafuso assim, ó, nessa barbinha aqui, ó. Tá com um parafuso atravessado ali, boas. Hã? Oh, cara. O nome disso é RT. Recurso técnico. Eu já chamo já de gambiarra. Não, RT, pô. Ou pode ser RTI, recurso técnico inteligente. Entendeu? Rapaz, daqui a pouco eu vou começar a cantar que eu só preciso de um dinheiro pra comprar um mer. Olha isso. O leitinho das crianças. E o leitinho das crianças. O óleo do motor. Nossa, ainda tem uma parte aqui. Ah, ainda bem que ia ser barata. Ah, graças a Deus. Meu Deus. 20 pontos, Michael. Nossa, mano. Que monte de peça, velho. Pra que isso? Nossa, é sem cada. Nossa, vai 400, 102. E eu achando que a gente ia montar um motor bruto. Já ficamos, foi pobre. O cara que comprou esse carro vai ficar feliz, né? Que ele abriu um outro. Vai. Nossa, lá tem umas pecinhas. Tem as pecinhas, mano. O carro já tá quase um 2.0 aqui. Não é dois. Não era dois, Marco, era um só. Era dois. Ah! Eu ainda fazendo merda. Até foi 20 reais, tá bom. Ah, tá, 20 reais tá valendo. Compra nem um café pra tomar de tarde. Não compro. Não, 20 reais compra, filho, tá doido? Vai, compra o pó inteiro lá do café. Não, eu tô falando o café completo, cara, com o pão de salame. Ah, é, não, não. Ah, pô, mas não, aí também... Mas não, ainda não. Você vai dar só café pro funcionário, cara? É, foi mal aí, é o que tá tendo pra hoje, meu Deus. Eu não tô nem pagando ninguém, mano, aguenta a sério aqui. Patrão ruim esse cara? Hã? Patrão mão de vaca aí. O cara tá trabalhando só no mer. É dois trilhos desses. Não vem com. Mano, que motor caro. Lembrem, viu? Motor caro, motor caro. Não montem mais isso em casa. Se prepara uns 20 mil. Não, que 20.
20. 20. É muito pouco. Prepara os 50 mil pra você montar um bicho desse aqui. O soprador 190. O bom que de plástico é mais barato. É, acelerador. Cheio de estudo. Mais ou menos, né, Maico? É, mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. Deixa eu comprar o alternador aqui. Tamanho? Aí. Achou que tinha acabado. Se ferrou. Nossa senhora. Olha, meu Deus do céu. Não acaba aí, não. Acaba não, mano. Acaba não, motor do acaba não. O bom é que é um parafuso só que segura tudo aqui. Deus abençoa. Se soltar esse parafuso. Vá ventilador pra tudo quanto é lado. Nossa, é duas correias ali. É bico. Olha. Caramba, lembra de não montar de novo, tá? Que isso, cara. Vaca, daqui a pouco vai vir mais. Não, é a corrente ainda tá lá. Nossa! Esse engenheiro aqui tava com raiva do mecânico, certeza. Nossa, misericórdia. Esse engenheiro aqui falou: não, eu vou foder os mecânicos tudo agora. Tá ligado? Tô nem não. Aí, mano. Ah. Eu protesto errado. Foi mal. Caceta. Tem mais alguma coisa pra baixo, não? Não. Não, embaixo é pra botar tudo já. Acabou, falta sair o fudial, acho. Ah, é, vamos fudial lá em cima, né? Misericórdia, mano. Mas falar sério, quem projetou esse motor aí que tava com ódio nesse dia? Tava, mano, o cara tava bolado com a vida, mano. Ah, vou, pelo menos o filtro eu vou botar vermelhinho, vai. 20 real. Ganhei 19 ali de desconto, hein? Ganhei 1 real de desconto. Vou botar vermelhinho só pra ficar bonito, pra dar uma impressão de carro que tá potente. As clip! Vai acabar não, é? Você colocou o volante do motor, embreagem? Não. Ó, pelo menos é o primeiro motorzinho que a gente fez um pouquinho mais caro. Mano, não vai dar pra fazer nada. Não. E os pneus? Vou fazer o que com os pneus? Fala pra mim. Os mais baratos. Nossa. Eu tô doido querendo rebaixar um carro, mano. Já tem um tempão. Tá saindo carro rebaixado, velho. Sacanagem. É ou não é, rapaziada? Hashtag greve pro carro rebaixado. Eu preciso de um carro rebaixado, mano. Só que as rodas tá muito cara. Tá ligado? Depois que eles mudaram a economia do jogo, tá mais difícil, mano. Antigamente, se eu não me engano, na primeira temporada, papo 10 mesmo, a gente já tinha mais ou menos uns, nesse episódio já tinha uns 100 mil, eu acho, tá ligado? Pra mais um pouquinho, Michael. Hã? Pra mais um pouquinho. Pra mais um pouquinho, a coisa tá séria, Berg. Coisa tá séria. Quando você mudar de oficina? É, eu mudei, gente, mudei pra Santa Catarina, deu ruim, tá? Aí, bonitão! Motor tá aí, a joia. O que, que nós vamos fazer agora? Tacar ali suspensão, né, meu querido? Com 4 mil. Com 4 mil, tem que comprar. Ah, mano, vai dar uma ruim isso aqui. Deixa eu já dar uma gastada na lapada aqui, mano. Eu vou dar uma lapada. Eu já vou dar a lapada grande. Qualquer coisa. Dari? É. Já vou dar a lapada da grande. É carro de polícia. Eu falei que era carro de polícia. Falei também. É, falou também, o Alfa também falou. Eu jurava que era um táxi. A lapada agora vai ser como? Miserável. Capu de fibra de carbono, 1.200. 240. 270. Engraçado, o para-choque traseiro é mais barato. Fiz o dianteiro. É. Eu não monto a suspensão com esses 2 mil aqui não. Falta os farol aí. E falta os farol ainda. E os vidros. Nossa. Vai, Mike. Não, vou montar um motor agora. Tem dinheiro sobrando. Né? Montar um motor. Dei mole, mano. Gastei muita grana que não devia. Vai ter que pegar um carrinho aí pra arrumar. Pra arrumar, vai ter jeito não. Caceta, mano. Tem a sirene ali em cima. Ah, a sirene que se exploda. A sirene e esse alto-falante aqui. Eu tô querendo rebaixar esse carro, mas eu não vou gastar. Como é que eu vou ter dinheiro? Deixa eu ver se eu tenho uma caixinha aqui, mano. Tem que ter uma caixinha, não é possível. Não tem uma caixinha. Eu comprei ainda duas peças que eu não precisava.
vender peça. Deu 128 reais. Ai, mano! Meu Deus! Pegue carro para arrumar, cara. É. Eu vou investir ainda na lanterninha, vai. Só preciso do dinheiro pra comprar o mé. Ai, mano, deixa eu ver o que, que tem aqui pra nós. Cadê? A oficina mudou de jeito com check drag, ó. Substitui o filtro de ar, falta potência motor. Nossa. Não, Hellcatzão. Nossa. Audi S3. Pega esse daí pra trocar o freio. Pelo menos é barato. As marchas escapam. Nossa, é, tá bonitinho. Vou pegar, né? Você viu que tem outras tarefas. Tem outras tarefas. Rapaz, que rabeta esquisita. Ah, é pra drag. Pra drag. Impressão minha, a frente desse carro tá diferente. Esticado? É o capô, não? É, tá dando impressão, né, de que... Aham. Uhum. Nu! Nó. Caceta! Tô brincando. Esse carro tá ligando, mano. Esse carro tá ligando. Só o pó da rabiola. Só o pó da rabiola. Mano do céu. É. Vamos mexer nesse Mustang então, né? 955 cavalos, caceta. Dava pra tirar mais? Dá pra tirar, não, dá pra tirar mais. Se tivesse na minha mão, eu tirava uns 1.500 aqui. Peças, problema no freio e outras tarefas. Reabastecer fluidos travões. Ah, tá tranquilo, tá nice. Gente, no próximo episódio, o que, que eu vou fazer? Nós vamos montar, mexer nesse carro pra ver se vai dar alguma coisa. O que vocês acham que a gente faz? Eu tô quase depenando esse carro. Eu pensei a mesma coisa. Vou depenar ele, tacar as rodinhas lá no Fuscão. Nossa, esses pneus valem uma nota. Uma nota. Esses pneus valem uma nota. 10 mil. Pra lá. Se tiver zero, do jeito que tá aqui, ó. O problema é eu comprar de novo. Calma aí, peraí que o dono do Mustang ligou aqui, ó. Falou que você tá liberado desmanchar e depois você monta aí, tá? Aham, tá. Deixa comigo, deixa comigo. Vou dar um jeito. Gente, o que, que a gente faz? Agora é com vocês. Tá difícil, mano, a gente conseguir ganhar dinheiro aqui. Tá difícil. Mas deixa o like, se inscreve no canal e comenta aqui embaixo o que, que a gente pode fazer no próximo episódio. É nóis, rapaziada. Valeu!